30 anos de aniversário aqui da Academia de Letras e Artes da Serra, aqui no plenário aqui do auditório da Câmara Municipal da Serra. Apresentação de Teodorico Boa Morte. Tudo bem? Tudo certinho? Tudo bem? Eu estou vendo falar isso aí, eu quero ler. Vou ler rapidinho. Adriano, tudo bem, Adriano? Tudo certo? É isso aí. Prazer ver.